a galera que acompanha a gente do Loucos, fazendo uma sequência de programas aqui no Paraíso Verde. Acabei de engatar um gigante. Nossa. Tamanho do bicho. Brancão. Que peixaço, galera. Que peixaço. Comecinho da briga aqui pra vocês. Vamos torcer pra gente tirar esse monstro. Hoje o pesqueiro bem cheio. Meio fora até de rotina da lógica daqui do pesqueiro. Até o Felipe comentou com a gente que não é normal estar em plena uma terça-feira. Tanta gente assim, né, Felipão? 25 pescadores aqui hoje. Bom, daria até um bolão. Felipão, a bola foi lá, Felipão. Manda bala. Voltou. Oh, ação todo tempo, galera. Pode recolher, Felipão, por favor? Só pra gente não acabar enroscando aqui. Olha lá, galera. Mostra lá, Edgar. Tamanho dessa panela. Gigante. Felipão, manda o passaguar no bicho que esse é monstro. Ele vê a claridade aqui, o passaguá, que o bicho fica doido. Peixe já na casa de quase seus 30 quilos, tranquilo. Vamos de boa. Adrenalina, galera, é adrenalina no PV. Agradecer o André novamente. Conversamos bastante aí ontem. Sempre abrindo as portas dos pesqueiros dele pro Louco, tanto aqui quanto no Eco Pesca. Bora lá, Felipão. Garante. Vamos com calma. Não, tá certinho, fez certinho. Experiente aí na passaguazada. Isso aí, galera. Trabalho aqui em equipe, amizade aqui na beira do lago. Menino aqui do Goiás sempre recepcionando a gente bem demais. Isso aí que vale na pesca. É aí a conversa, escutando um sertanejo, tomando uma cervejinha, trocando aquela ideia de boa. E as boias na água aí, filho. Quando baixa, sai correndo igual todo mundo, sai correndo igual doido. A adrenalina vai a mil, percorre o corpo todo. As perninhas chegam a dobrar. Olha lá, olha o tamanho da fera. Que peixe bonito, galera. Que peixe lindo. Peixe é forte demais, galera. O peixe é forte porque o peso dele é muito grande, então ele bota a linha nas costas e olha lá como é que ele já tá. Ele já tá cansado, só que é muito peso. Então para você levantar todo esse peso, complica. É muito grande, peixe enorme, um dos maiores pesqueiros do Brasil, Paraíso Verde, sem dúvida, tem que estar no seu roteiro de pesca. Quem gosta, quem é viciado igual a gente, um pesqueiro em pesca de peixe grande, tem que vir pelo menos uma vez para esse Verde, né, Felipão, para conhecer. Vem aqui, vem preparado, manda uma mensaginha pro Maicon. O telefone do PV tá passando aí para vocês. Entre em contato com o Maicon pelo Facebook, nas redes sociais, tá todo mundo aí. Os meninos da equipe Escapou, Felipe, Rafael, Marquinhos, todo mundo, cara, qualquer coisa que precisar, o pessoal é gente boa pra caramba, ajeita isca, sempre ajudam a gente aqui. Tamo aí junto. Ver se a gente consegue trazer esse monstro. Pega um pouquinho, Fernando. Ele tá bem e briga doido. Foi pra trás um pouquinho. E tá no balaio. Não escapa mais não. E é gigante. Deixa eu ajudar você aqui, moço! Ei, peixão! Tamanho, galera, dessa panela! Aí, galera! Tamanho do monstro! O PV! Gigantesco! Vamos soltar essa criança! Gigante! Vou arrumar aqui a caminha. Descer ele aqui devagarzinho. Calma, filho, calma. Ajuda aí, Felipão. É muito grande, cara. Esse monstro. Olha o tamanho desse bicho. Valeu, Felipão. Obrigado, é isso aí. Tamo junto, Loucos, e Escapou. É nóis, vamos pescar. Nóis.
Aí galera, hora do almoço. Fui fisgar aqui, tomei um capote. Aí Murilão, não é só você que cai, ó. Importante, fala aí, Felipe. Importante, a vara tá fisgada, é, né? Fisgou, né? Fisguei caído, seu Felipe. Para, velho, para de rir. Véio. Sorte que não tá filmado, né, velho? Vamos ver esse peixe aqui, tá chegando. Muito peso na linha. Olha lá, Fernando, mostra lá. Peixe bom, hein, Felipe? Pretão, hein? Tá pesado, olha o tamanho da panelão. O chicotão é grande, eu vou para trás. Grande, hein? Grande peixe. Ó. Oh. Ê, Felipão. Bota o trem aqui. Aí, ó. Peixe. Cor. Oh. Mostra aí a largura, Fernando. Mostra aí. Ê, peixe, ó. É louco. Pode se debater com essa vez. Não. Mais uma encrenca engatada aqui no Paraíso Verde. Briga pesada. Ainda não faço nem ideia do que seja. Não vimos nem a cara, nem perto daqui da margem. Tá lá no meião. Umas corridas bem rápidas, com peso. Pode ser peixe bom, pode ser peixe bom. Pode ser tambaqui. Peixe grande, peixe grande. Toda vez que a gente se aventura e vem até aqui, nunca falha, nunca falha. Pesqueiro Paraíso Verde é top, top, top. Com uniformes da Baia Aventura agora novos, estreando. E que estreia, hein? Estreia com o pé direito. Só peixe gigante. Só peixão. Finalzinho de tarde, galera. Finalzinho de tarde tava meio parada as ações aí, meio no geral. Pra gente já fazer tempo que a gente não fisgava um peixe. O Gigar deu uma dica aí também na persistência e na observação da gente encurtar todos os chicotes. O chicote tava de 2 metros, 1 metro e meio. Trouxe o chicotinho bem pra cima. Finalzinho de tarde, peixe já comendo mais na superfície. Trouxe o chicote bem pra cima e não deu 5 minutos na água. Felipão, vamos trabalhar esse bicho com calma. É agorinha, Felipão. Tá na sua. Escapa mais não. E é verde gigante. Quintelo. Amarelo é o monstro. Felipão vai dar uma força aqui, a gente vai tirar aquelas fotos top e já volto com a soltura pra vocês. Aí galera, tamanho desse verde, velho. Tamanho dessa barriga, 31,460 na balança. Entra lá, Felipão, entra lá, vai Fernando. Me ajudar? Vou entrar aqui na água. Peixão, hein, gente. Soltar. Fernando pegou aí, ó, no soltar camarão. Soltar esse monstro. Daí, Felipão. Valeu, velho. Tá aí, Edgar. Mostra a panela. Verdaço. Ai, grande, vai, gigante. Não. Uhul. Aqui, Edgar. Mostra o bichão aqui, largura desse monstro. Olha essa largura, olha essa largura. Baixa a cabeça dele um pouco. Pera aí, moço, pera aí. É pro outro lado. Baixa a cabeça dele um pouco na água. Última passada pra vocês. Última passada, última passada. Monstro! Monstro do Goiás!
Bora, bichão! Vai, bora! Uhul! Isso aí, galera, é o Louco no Goiás! Na força que brilhou! Valeu, mano, velho! É nóis, peixão! Bora pescar! Comecinho da manhã aqui, no último dia nosso aqui no Paraíso Verde. Bom peixe aqui. O Marco tá aqui hoje. E aí, galera? E aí, Marcão? Obrigado por tudo aí, viu? Obrigado a você, gente. Valeu, velho. Obrigado eu mesmo aí pelo atendimento. Tudo perfeito, como sempre, velho. E amizade velha já, né? Tem tempo, hein, cara? Foi 2013. Puxando aqui. Anzolzinho sem farpa, facinho de sair. E é peixão. Peixão, peixão. Pra começar amanhã, tá ótimo. Peixe bonito, ó. Começar o dia, tá bom. E beleza. Bojada boa. Vamos ver se ele franca agora. Aí. Marco, segura ele só um pouquinho pra eu pegar a caminha aqui, por favor. Vai já? Anzol já. Pronto. Já tirei o anzol. Já tirou? Aí é perfeito. Fácil, rápido, prático. Tamo aí, vamos pegar, vamos atrás dos maiorzão aí. Valeu! Peixe grande, mais um peixe grande. Pela briga. Acredito que não seja dos maiores, dos gigantescos aqui do Paraíso Verde, mas já é um peixe. Olha lá. Ei, gordão! Olha o tamanho da largura desse bicho! Olha o lombo desse tamba! Tamanho do monstro! Peixe curto, pequeno, mas ó, olha a largura desse bicho, gordo, gordo, parece que vai estourar, olha o calombão, olha o calombo. Vamos soltar essa criançona aqui na nossa cama aqui, caminha da Max Fish, perfeita, cara. Pensa numa caminha show de bola, segura ele aqui, ó, galera, tranquilo. Acabou o problema de barranco alto, essas coisas. Ó, o peixe já tá aqui, ó, descansando, tranquilo. A gente abre e ele já vai. Vamos dar uma ajudinha aqui. E foi! Tchau, obrigado. Bora, vamos pescar que tem muito peixe ainda pela frente, bora. Mais uma briga bruta aqui no Paraíso Verde, galera. Já fica até chato, Paraíso Verde, fica até chato. É sempre a mesma coisa, só que é a mesma coisa que todo pescador sonha, todo pescador deseja, pescador esportivo. É toda hora peixão, toda hora peixe grande. A média dos peixes aqui do Paraíso Verde é excelente, por isso que eu acho que o Paraíso Verde é diferenciado dos outros pesqueiros. Inclusive até aqui no próprio estado do Goiás, que tem bastante pesqueiro com peixão. Mas aqui no PV a média dos peixes é muito alta, é muito alta. Peixe de 20 quilos aqui o pessoal já chama de rabutaia, já quer soltar no alicate. É complicado. Paraíso Verde é top demais, é top demais. Linha 040, a gente tá pescando com a linha 040, torpedinho da JR Pesca do nosso amigo Júnior. Um anzolzinho pequeno, um anzolzinho bem pequenininho, moriguém, pequeno, sem fisga, que ele já vem sem fisga de fábrica. E esse daqui foi no camarãozinho. O Igar foi tentar passaguar, tomou linha tudo de novo. Mas já vimos ele. E é outro bitelo, tambacuzão calombudo. Testudão, bicho. Grosso, peixe grande, peixe largo. Pesado, pesado. Briga característica dos peixes grandes aqui do Paraíso Verde. Chegar aqui na beira, não toma muita linha lá pro meio. Ele fica mais aqui no cerco, aqui, fica mais na beira e chega aqui na frente. É só cabeçada pro fundo e toma linha e muito peso. Olha lá, vai subir. Vai botar a bocona pra fora. Ê, panela! Olha lá, pessoal, vai
Ô, peixe forte demais. Ele vê a claridade, vê a luz do sol. Solzão, um sol pra cada um aqui em Goiás. A Ladgar vai subir lá, dá um close lá na carona do bicho. A largura desse peixe. Tá se entregando aqui, galera. Tá se entregando. Olha lá. Tamanho do cavalo. Deixa eu tentar passar o passaguá nele aqui. Vitelão, mostra a largura do bicho. Só peixe gigante nessa pescaria. Pescaria mais doida. Bora soltar ele aqui na nossa cama. Caminha tá usada, hein? A bichinha tá gasta já. Tá fedendo peixe. Fedendo, tá fedendo tamba. É assim que a gente gosta. Ó, tamanho do bicho. Tamanho dessa panela. Vai lá, bichão, deixar ele retinho, que aí ele já dá uma ajudinha pra ele. Descansa aí, filho. Bora. Ó, pessoal, o peixe não tá fazendo nenhuma resistência pra sair. Só tô segurando aqui pra ele descansar um pouco, respirar. Sem segurar, sem forçar aqui o rabo. Ó, agora que ele quer ir, ó. Começou a ficar com vontade, começou a nadar. Se solta, vai que vai. Caminha, ó, não tira a escama, não machuca o rabo. Você pode soltar tranquilo, não precisa ficar fazendo força. O peixe não bate aqui na beirada. Top, Max Fish e o Loucos é a nova parceria. Bora, vamos pescar. Aí, galera, ó. Mosquei um pirarucu aqui. Foi muito por querer não, mas tá valendo, né, Maico? Tá valendo, hein? Vai. Pra fechar com chave de ouro? Isso aí. Vou mostrar o peixe pra galera. É, então. E mostrar também o cuidado que tem que ter com ele fora d'água, né, Márcio? Que beleza, hein? Pra fechar com chave de ouro aqui a pescaria. Tá brabíssimo, ó. Brabo. Deixa ele descansar. Tá descansado, né? Tá muito engraçado. Respirou, né? E ó. Enroladinha última. Nossa, acho que agora. Depois aqui tá na área. Não tem a barriga, não? Viu a barriga do homem, não, hein? Quando a gente conheceu o Mike, ele era magrinho, velho. Transferi pra você, Mike. Deixa eu passar pra cá. Forte, hein? Rapaz do céu. E... ó. Ó que peixe bonito, rapaziada. Toma cuidado com o gelo. Pega aí, pega. Ajuda ele aí, ajuda ele aí. Isso. Ah, agora vamos tirar aqui. Vai, vou deixar você manipular. Vamos mostrar ele aí, Maicon. Vamos mostrar ele aí. Botar a cabecinha dele na água aqui, pegar um ar. Vamos mostrar ele aí, ó. Pirarucu aqui do Paraíso Verde. Com esse peixe aqui, nós vamos encerrar essa semana aqui no Paraíso. Agradecer o Maicon. Maicon, obrigado, viu? Tamo junto. Tamo junto, agradecer o André também. O telefone do Paraíso Verde tá aparecendo na tela aí. Pode marcar pescaria, hospedagem. Campeã, cama box, ar-condicionado, TV tela plana, um silêncio para você descansar depois de pegar esse peixão. Nossos patrocinadores, se inscrevam nas nossas redes sociais, nas redes sociais do Paraíso Verde,
Vamos deixar ele aí, mano? Bora. Vamos deixar ele aí? Ó, que coisa linda. Vai lá. Show. Fechar esse programa desse jeito não tem jeito, né? Só que ouro. Gente, valeu. Vamos assistir os programas do Loucos por Pesca aí. Os antigos aqui do PV e os novos que estão vindo por aí. Gente, valeu. Vamos pescar? Bora.